Oi, gente, aqui é a Lana Almeida de volta. Então, gente, vocês podem ver que eu tô tentando fazer um cenário bonitinho. Coloquei esses quadrozinhos que estão tudo torto, tô nem aí. Só que eu vou comprar ainda uma fita preta e vou colocar entre eles pra fingir que é um quadro. Vou comprar uns pisca-pisca, fazer aquela coisa bem bonitinha mesmo. Ah, Lana, mas pra que isso? A gente gosta da sua simplicidade. A gente não importa se tá feio o cenário ou não. Gente, eu vou continuar eu mesma. Não vou mudar nada, gente. Eu só quero fazer uma coisa bonita porque eu sou virginiana, eu sou perfeccionista. Então, me entenda, pelo amor de Deus. Esse vídeo é um vídeo que me pediram sobre como ser garota de programa. Como entrar nessa profissão. Como é. E então eu vou dar dica pra vocês. Vou tirar dúvidas de vocês quanto a isso. Gente, não se esqueçam já de se inscrever no canal, deixa o seu like, me siga no Instagram e vamos começar o vídeo que eu tenho muita coisa legal pra falar pra vocês. Espero que vocês gostem e vamos nessa. Vai vir muitas pessoas falarem: ah, você tá incentivando, você tá romantizando isso, não sei o quê. Gente, primeiramente que eu não tô incentivando, porque todo mundo tem sua cabeça, tem seu cerebelo, então cada um faz o que acha melhor e o que acha melhor pra sua vida. Então, não existe essa de incentivar ninguém. Se você faz uma coisa porque você quer e não porque a pessoa te incentiva, entendeu? Então, gente, primeiramente eu falo pra vocês que é uma profissão, tipo, muito arriscada mesmo, entendeu? E eu mesma faço porque eu preciso, mas não porque eu gosto, não, porque eu preciso mesmo, realmente eu preciso. Porque, mano, não tem emprego nem pra hétero, mulher, pessoa cis. Ainda mais quem que vai querer empregar um trans, né? Então, mas tem muita gente que faz porque gosta, muita mulher que faz porque gosta, tem muita trans também que faz porque gosta. Então é uma coisa tão normal, muito normal mesmo. Poderia já ter mudado mais esse preconceito que as pessoas têm e a gente ter mais segurança para esse trabalho, que é uma profissão como qualquer outra, gente. Vamos ter isso na cabeça. É uma profissão. É uma profissão, mas acho que até vale a pena ser assim, só porque, mano, porque os homens só querem usar a gente. Não é melhor fazer programa? É bem melhor. Porque pra mim a gente tá ganhando alguma coisa com isso. Agora os homens só ilude, ilude, ilude. Te come, no outro dia te bloqueia. No outro dia eu nem falo contigo, mano, a bicha fica lá na depressão. Oxe, ele só queria me usar. Desse jeito hoje em dia. Mas enfim. Gente, a minha dica que eu dou pra vocês é que, tipo, pensa no teu foco. Ai, mano, preciso fazer isso pra tal, tal coisa, né? Que nem muitas pessoas, ah, eu quero. Lana, quero muito começar a fazer isso, porque preciso pagar minha faculdade, preciso fazer. Mano, o que mais tem universitária que faz isso pra pagar a faculdade, mano? É o certo, né, mano? Tá fazendo e investindo na tua vida pra tu não precisar mais fazer isso. Eu não terminei o ensino médio ainda, parei no primeiro ano. Eu não. Porque realmente eu não tenho tempo, sabe? Como eu trabalho na rua, eu tenho que ir pra rua e eu não sei a hora que eu volto pra casa, entendeu? E aí, se eu estudar de manhã, eu vou chegar e vou perder a aula toda vez. Se eu estudar à tarde, não vai ter como também, porque eu vou dormir amanhã toda cansada, ou às vezes nem durmo. Nem durmo, que tem vezes que eu chego em casa que é 6 horas da manhã. E estudar à tarde, não vai ter como também, porque à tarde é a hora de programa. E geralmente é a hora que os clientes do site ligam, à noite também. À noite piorou. Geralmente à noite é o EJA, essas coisas, aí não tem como. E por isso é bem complicado, gente. É muito complicado mesmo. E então, gente, o primeiro programa é a coisa mais complicada que tem. Porque, mano, a primeira vez que você vai sair com um desconhecido que você não conhece, você não sabe de nada da vida dele. E geralmente as pessoas ficam com medo, gente. Você vai ficar com medo, você vai ficar nervoso. E é só ir ca e ter calma, né? Tipo, boa. Só pensa no que você vai ganhar, pensa no seu dinheiro, pede adiantado, gente, sempre pedem adiantado. E, mano, vai ter muito cara feio, muito homem gordão, magrelo demais, vai ter homem de todo jeito, homem muito feio, homem casado, gente.
99% é homem casado. Que homem solteiro, mano, só se for muito feio, né, mano, pra precisar pagar. Mas pior que tem uns homens bonitos também que pagam. Muito homem gato também, que faz programa com a gente. Tem vezes que eu entro no carro, eles vêm, que quando eles chegam aqui eu até me assusto, porra. Ai, é hoje que eu me acabo. E, gente, às vezes tem muito homem gato mesmo, muito, muito. Mas também tem muito homem feio que, cara. Mano, tu fica com nojo, sabe que é nojo? Mas depois de um tempo, mano, tu já acostuma. Tu nem liga essa beleza, mano. Mano, tem vezes que o homem é tão feio que eu olho aqui na cama. Já imagino Brad Pitt, querida. E pronto, eu consigo fazer tudo de boa. E, gente, só que você tem que entender que, tipo, é muito fetiche. Tem uns homens que tem um fetiche muito louco, muito louco. E, cara, tu tem que fazer muita coisa louca, mano, mas sempre com segurança, gente. Sempre usem camisinha. Nunca ouve esse papo ou aceite esse papo de ai, eu não faço com ninguém, ai, se eu levar meus exames vai rolar, ai, por favor. Exame falso aqui, mas tem por aí. Então, gente, sempre se preservem, se cuidem, porque, cara, você pensa assim, você coloca na sua cabeça. Se ele faz com você, ele faz com todas, então. Não vale a pena, não vale a pena. Como você vai se anunciar? Então, se você quer algo mais discreto, tipo, as pessoas não podem saber, né, no caso. Aí você vai fazer umas fotos sua e você pede pro fotógrafo censurar seu rosto e tal, sem gente que até apaga a tatuagem e tal. E aí você pesquisa o site de acompanhante da sua cidade e aí você paga por mês e aí você fica lá. Entendeu? E aí os clientes te ligam. Eu te aconselho a comprar um celular. Um celular e outro número. Eu faço isso pra não misturar minha vida pessoal com o trabalho, sabe? Porque senão fica uma coisa muito louca. Tipo, eu não gosto que os clientes saibam da minha vida pessoal, nem que eu sou DJ, nem que eu também sou youtuber. Eu não gosto, eu odeio. Entendeu? Porque senão eles começam a me seguir na minha vida pessoal e acabar, ai, mano, eu não, nem no perfil eu não coloco nada, porque é o. Eu também coloco minhas fotos nua no telefone de trabalho. Se eu colocar no telefone pessoal, é o UOL, porque meu pai tem meu número, minha mãe tem meu número. Ele vai entrar lá no meu perfil, tá? Eu com o Edge lá na tela do celular. É o UOL. Por isso que eu coloco minhas fotos normais de perfil no meu pessoal. E é bom que, tipo. Aí, tipo, é bom que tu já fica de olho, sabe? Que quando a pessoa fala contigo no teu número de trabalho, com aqueles papinhos, querendo conversinha, tu já sabe, né? Porque se pegou aquele número é porque pegou no site. Então é cliente, mano. Que não tem uns caras que pega e finge que não tá acontecendo nada. Conversa contigo de boa. Ai, boa noite, como é que você tá? Conversando como se tivesse um qualquer, entendeu? Ai, eu achei teu número aqui, querendo de graça, sabe? Só aqueles truques. Ai, vamos sair, vamos pra balada. Truqueiro, mano. Esses bafos são tudo truqueiro. Só que a gente é mais esperto ainda. Eu já falo, amor, esse número só tá no site, eu sei que você pegou nele, você quer um programa. Se você não quiser, então não fala comigo, que eu não tenho tempo pra isso, eu não curto enrolação. Sempre você curta e grossa, mas educada, porque senão os bofes ficam assustados. Vai ter muito cara que só vai te mandar mensagem só pra pedir foto. Só pra pedir foto. Tem muito, muito, muito. E eles pedem foto e somem. Pedem foto e somem desse jeito. Mas, mano, você só faz assim, ó. Ele pede a primeira vez, depois some, tá? Quando ele voltar de novo, ele pede de novo, tu só fala, amor, eu já te mandei aquela vez, você lembra? Aqui tá a história de conversa, gente. Nunca apague as conversas. Deixa sempre lá. E aí, amor, eu já te mandei as fotos de tal, tal dia. Se você apagou, eu não posso fazer nada. Eu não mando foto novamente. Se você quiser sair e vir pessoalmente, aí sim, entendeu? E aí é desse jeito, gente. Sempre. Tenham cuidado, sempre se proteja, gente. Pelo menos anda com uma faquinha, compra uma arminha de choque. Sempre se protejam, nunca confiem. Evitem sair com mais de um cara, tipo dois, suruba, essas coisas. Porque, mano, evitem sair com mais de um cara, porque você fica vulnerável, mano. Fica vulnerável, muito vulnerável mesmo. E, mano, eles podem não querer pagar depois, eles podem não querer fazer nada depois, ou fazer maldade, não sei, mano. É bom evitar isso, mano. Nunca pense em que é dinheiro alto, mano. Dinheiro não alto ou dinheiro nenhum vale a sua vida. Então, sempre tenta sair individualmente. Se você tem um local na sua casa seguro, atende na sua casa. Mas se você puder ir para um motel, se ele puder ir para um motel, é de boa, vá para um motel. Eu acho que motel é a coisa mais segura que tem.
Geralmente os motel tem até segurança lá dentro armado. Pelo menos o motel aqui do lado de casa tem. Mas eu atendo na minha casa que como eu moro com mais gente, quando eu atraco algum bofe aqui, querido, eu só grito. Pá! Vem aqui agora! Mano, só vem a bicha tudo aqui. Pá! Que foi que tá acontecendo? Paga a bicha, paga a bicha, paga a bicha! Pois é, babado. Então, gente, são essas dicas que eu dou pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem que eu faça mais vídeo relacionado a isso, e vocês comentem aqui embaixo. E não se esqueçam de se inscrever no canal, deixa seu like. Me sigam no Instagram, que vai estar aqui. E comenta na minha última foto do Instagram, que eu vou estar dando like em todo mundo. E é isso, gente. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. A gente tá crescendo muito, hoje eu tô com quase 80 mil inscritos, eu tô muito feliz. Vem 100K, vem 100K. Eu quero a plaquinha, gente. Tô muito ansiosa. Um beijo pra vocês. Beijo de novo, que eu já mandei beijo passado. Vrá!